Bom dia! Como é que é? Prontos para mais um vídeo? Ou não? Já a semana passada estava sem voz, esta semana está sem voz, está demais! Mas isso não é desculpa para não viajar, não é? Mesmo doente, a gente faz um esforço, não é? Eu disse, não vamos, vamos ficar em casa para todos descansar. Não! Não foi assim, foi. Está bem, pronto, vamos passear. Então 4 dias de folga e ia ficar em casa. Jamais. Claro. Bom, vamos até Estugarda. Vamos ver o Marché de Noel. Ou, em português, Mercado de Natal. E então o que é que vai acontecer? Vai acontecer que vamos fazer 2 ou 3 mercados de Natal. Não podemos dizer que vamos fazer vários porque... Porque os planos ontem já saíram furados. Saímos de casa ontem, como vocês puderam ver, não acordámos em casa, não começámos o vídeo em casa, estávamos parados num parque-campismo. Oh, sol! Peraí. Nós éramos para ir visitar o Liechtenstein. Íamos à cidade de Vaduz, conhecer o mercado de Natal, e já não foi possível. Começou a nevar! Jesus! Não pudemos mostrar porque houve ali momentos de pânico e de aflição. Porque, pronto, começou mesmo a nevar bastante e a Vanilla não lhe apetecia andar, não é? E então o que aconteceu foi que ficámos em Zurique, no Parque Campismo, porque estávamos a cerca de meia hora de Zurique. O link fica aqui na descrição, Parque Campismo muito fixe. Estamos em direção a Estugarda, falta 1 hora e meia de viagem e vamos ver como é que isto corre. O sol está aí a aparecer. Temos esperança que hoje consigamos fazer vídeo. Vamos tentar. Vamos ver. Nós queremos muito fazer vídeos para vocês. Mas não é o tempo que não é fácil, oh, é. E a voz que não me deixa. Aquilo é uma coisa. Bora para Estugarda? Siga. Já chegámos ao parque campismo, está um griso que não se pode. Estamos só à espera que venham ligar a eletricidade e depois vamos pegar o comboio ou o autocarro. Acho que é o autocarro. E vamos ver o mercado de Natal. Siga! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy. Já comprámos o vinhozinho quente, ou Vancho, ou em alemão não sei como é que se diz. É este? Não, acho que isso é o meu. Não sei. O mercado é bem admito, boa gente. Milhões e milhões de pessoas saíram para a rua para vir ao mercado de Natal.
Não, estamos a gostar muito do mercado. O mercado é muito, muito giro, enorme. Ainda não vimos metade. Também não é fácil conseguir-vos mostrar, porque está muito frio e temos que andar aqui com o cão, temos que andar com o vinho. Ah, temos que andar com o vinho. Quem está a ouvir dizer, parece que andamos com o vinho. Olha. Vamos continuar a ver o mercado? Bora? Até acabámos a gravação em Estugarda. Acabámos a gravação em Estugarda com a ideia de irmos para Estrasburgo hoje. Mas passámos mal como tudo toda a noite, eu e a Carolina. Ela já estava constipada, eu constipado fiquei. Só o Spark é que safou, pelos vistos. Ainda vamos ver. Depois acordámos, estava este lindo estado. Ou seja, está a nevar como tudo. Está horrível para andar na rua. As autoestradas não estão limpas. Não sei, acho que não existem limpa-neves na Alemanha. Não sei. Estamos a fazer a autoestrada a 50. Por isso, com muita pena nossa, vamos ter que voltar para casa. Porque a gente também não estava a sentir bem. Precisamos de um banho quentinho, precisamos descansar em casa e também para andar à chuva ainda vamos ficar piores, a Carolina está a rascar os ouvidos. É verdade, às vezes em viagem há destas coisas, os nossos planos saem furados, é muito triste. Saem nevados, é mais assim. É morrer na praia. Bah, ainda conseguimos ver Estrasburgo e gostámos muito e quero voltar. Sem ser no mercado de Natal, que eu gostei muito da cidade. Quero mesmo passar para visitar. É verdade. Mas eu adorei o mercado de Natal. Um mercado muito fixe, sem dúvida. Apesar de não conseguir ouvir nada, porque tinha os ouvidos completamente tapados, não é? Vou dizer que havia música de Natal e tudo. Nós gostávamos muito. Eu mesmo, um espírito natalício, montes de barraquinhas. Eram mais de 200 barraquinhas de artesanato e coisas assim. Muito lindas. Natal. Pois sim, aquelas canequinhas, comprava-se a caneca e o vinho quente, ou outras bebidas assim, mas tinha várias canecas daquelas. Ai, desculpa. Opa! Tinham várias canecas daquelas a dizer o mercado de Natal de Estugarda. É sempre uma recordação com que nós ficamos. Temos muita pena de não conseguirmos ir a Estrasburgo. Nós íamos fazer Estrasburgo e Colmar. Melhor, nesta viagem nós íamos fazer Liechtenstein, Estugarda, Estrasburgo e Colmar. Mas pronto, a neve, é assim. A neve é fixe. A neve, a constipação. Pois é, que a neve a gente ainda era como outros. Se não tivéssemos doentes, a gente era sempre a fundo. Ai, como assim? Como assim? Por pronto, isso, vamos voltar para casa. O vídeo acaba aqui. Esperemos mostrar-vos ainda outros mercados de Natal. Esperamos também visitar outros na Suíça. A Suíça também são bonitos. Vão ver mais vídeos, não é por estar a nevar, não é por nós estarmos doentes que não vamos continuar a sair. Nós vamos fazer um grande esforço. Nós já estamos a fazer um grande esforço. Sim. Por isso continuem-nos a apoiar. Comentem o que é que vocês acharam. Já foram a Estugarda? Não foram? Gostavam de ir? Conhecem alguém que já foram? Digam aí tudo nos comentários. Sim? Por isso até para a semana e não se esqueçam. Vanilla connosco! Tchau!